Para você, amigo internauta da Rede Criativa de Comunicação, estamos aqui no aniversário da Loja Latam, 60 anos de trabalho, muito profissionalismo, aqui com uma das sócias majoritárias, falo com Andréia. Isso. No caso, nós estamos comemorando hoje 60 anos, uma empresa fundada em 1950, vindo de caminhos através do meu avô, Alírio, depois passado para o meu pai, e agora, como sócios, eu e meu irmão, Ricardo. Eu, na empresa, atuando, né, na ativa mesmo, eu tenho apenas 4 anos, que foi quando a empresa ampliou seu ramo de confecções. Aí a gente começou a trabalhar cama, mesa, banho, confecções. E aí eu comecei a atuar ativamente. E... Como você se sente, na verdade, uma pessoa jovem, coordenando também uma empresa como essa, vinda, fundada pelo seu avô, né, que tem mais de 90 anos de idade? Para mim isso é um privilégio, é uma felicidade tamanha. Meu pai e meu avô são exemplos de seres humanos, de profissionais, e que eu pretendo seguir e trilhar esse caminho, igualmente. A Loja Latam, que ao longo desses anos mudou de ramo e continuou com o mesmo ramo de loja de móveis e eletrodomésticos, hoje também é uma loja de confecções. Fala um pouquinho, você entrando nesse ramo de confecções e mudando um pouquinho o trabalho da Loja Latam. Sim, a gente atuou por muitos anos através dos móveis e eletrodomésticos. E em 2006 a gente iniciou essa nova atividade com cama, mesa, banho, confecções. Mas continuamos ainda atuando, sim, com o ramo de móveis e eletro. Nossos clientes ainda são fiéis à casa e a cada dia mais vem crescendo a nossa gama de clientes, né? Isso é bom, muito bom. Com certeza. O senhor Cristóvão falando em público que logo estará sendo inaugurada algumas filiais também no ramo de confecções. Fala um pouquinho desse trabalho. Sim, a gente agora está montando uma loja, um ponto de revendas lá em Salvador, que é direcionado para pessoas que querem adquirir uma nova forma de... adquirir uma renda extra. Então as pessoas solicitam mercadorias na nossa mão para fazer uma revenda consignada. E no prazo de um determinado período, elas retornam para a gente fechar esse pedido. E estamos abrindo também essa de Salvador, a gente está abrindo, estamos montando essa semana, então, isso. E aqui, daqui a um mês, em junho mais ou menos, a gente está abrindo uma nova loja na Praça de Santo Antônio de Jesus, o comércio muito bom da Bahia, né? Futuramente também em Feira de Santana? Sim, aí o próximo passo será a feira. E seguindo, cada vez crescendo mais. Não pode parar, vai alcançar 100 anos, 200, quem sabe? O objetivo é esse. André, muito obrigado, um forte abraço. A Rede Criativa estará sempre disponível. Obrigada, eu. Muito obrigada.